Bora, Juan! Juan, pegou essa bola, tem que partir, Juan. Aprende a jogar sem bola, moço. Agora aí, ó. Sai, Juan! Sai, Juan! Vai, Juan! Ah!
Bora, Juan, vai, Juan, sem bola. Juan, tá errado, Juan. Quer que tu vai na bola? O cara já tava lá, rapaz. Quando é que tu vai jogar a bola? Quando que é? Hein? Disputa essa bola com esse lateral aí, rapaz. Disputa a bola, Juan! Porra! Bola tá chegando pra cima de tu, vai disputar essa porra, rapaz!